sei, portanto, como eu penso, sou um dos intervenientes, ou melhor dizendo, infelizmente, um dos intervenientes deste evento. Dou a palavra à doutora Ana Manta, que foi. Bom, damos muito informais, dados as boas-vindas aos que vêm de fora, as boas-vindas naturalmente a Palmela, que estão de cá. Também uma palavra de agradecimento por estarem aqui hoje neste espaço municipal que é a Biblioteca Municipal de Palmela, onde, como já alguns tiveram a oportunidade de ver, vamos inaugurar uma exposição dedicada ao brinquedo tradicional português. Uma palavra naturalmente de agradecimento ao autor da exposição, o Sr. Máximo Martins. Nós vamos ver aqui apenas uma pequena parte do vasto espólio que ele tem, mas de facto este tem sido, digamos, um modo de vida, uma aposta na preservação, na valorização do brinquedo tradicional português, que a nós muito nos orgulha, vejo que é também um cidadão deste concelho que tem apostado nesta preservação do nosso brinquedo tradicional português. Portanto, esta biblioteca é um espaço vivo, dinâmico, participado, tem tido ao longo dos anos um conjunto muito alargado de exposições de várias temáticas. É um espaço que está naturalmente ao serviço da comunidade e que tem várias propostas que nos são apresentadas, como foi este o caso, uma exposição que já se realizou em Águas de Moura, estará aqui em Palmela e brevemente estará também na Biblioteca Municipal de Pinhal. Portanto, terminava como comecei, com uma palavra de agradecimento a todos e uma palavra especial de agradecimento ao autor por apostar no brinquedo português, por apostar no fundo num património que é um património do país e desejar a todos uma boa exposição, divirtam-se e vamos dar uma volta e conhecer melhor todos os brinquedos que temos aqui ao vosso dispor para vermos hoje. Antes de mais, mesmo para finalizar, vamos ter também aqui um apontamento musical e gostaria também de agradecer ao Miguel Teixeira Vaz pela sua presença e também pelo seu contributo para animar aqui esta tarde. Muito obrigado.